Oi meninas, nesse vídeo de hoje eu estou super animada e olha o que que eu vou dar continuidade, os materiais que a gente vai usar. Nós vamos usar esse pincel de cerda dura, de cabo amarelinho, esse verniz acrílico, em homenagem à Barbie, fiz as unhas de rosa, para ficar bem legal. Aí eu já usei, eu dei uma adiantada na minha peça, o PVA preto da Acrilex. Talvez eu vou usar essa purpurina prata. Eu usei furador, tamanho pequeno, dessa florzinha aqui. Se você não tiver o furador, certas coisas vai ficar um pouquinho difícil de fazer, porque eu usei o furador para fazer essas florzinhas aqui. Olha que lindo, ó. É uma caixa, gente, tema Barbie. Na verdade, eu nem iria fazer o vídeo, eu achei que não fosse dar certo. Mas como ela tá ficando tão fofa que eu acho que vai dar certo, e eu usei tesoura também. Para fazer os recortes, cola. É uma caixa muito simples em que eu vou trabalhar também com EVA de glitter. A Milena fez o molde, tá, gente? Eu sou péssima em molde. Não consegui fazer de jeito nenhum. Essa é a parte do fundo da caixa, tá, gente? E aqui eu já fiz esse recorte. Olha que coisa mais linda esse babadinho de. Olha o brilho desse EVA. Eu fiz um babadinho com o meu próprio furador para pôr na parte de baixo da caixa. Então, daqui a pouco vocês já vão entender tudo que vai ser feito na caixa. Aí aqui eu tô pintando meu fundo com o rosa bebê misturado com rosa ciclame. Porque o rosa bebê só não tava dando o tom que eu queria. E o ciclame tava ficando muito forte, também não queria o ciclame tão forte. Aí a gente vai dar duas demãos de tinta na peça toda, tá, gente? E lixar. Aí você lixa no momento do intervalo da primeira demão de tinta, né? E a gente pinta bem direitinho, espera secar e vamos ver o resultado da nossa peça. Eu acho que o foco tá bem legal, né? Hoje eu resolvi mudar um pouco o jeito aí da minha câmera, do meu celular, para ver se ficava melhor. Mas se der muita sombra, opa, se der muita sombra, talvez barrei. Se der muita sombra, talvez não vou ter como continuar. Eu acho que tá dando pra ver legal, sim. Apesar que tá à noite também. Então vamos dar continuidade no vídeo. Aí, meninas, aqui vocês estão vendo a peça, já tá bem adiantadinha, essa é a parte do fundo, e eu vou fazer o que eu sempre faço, porque vai me dar mais segurança na hora de trabalhar com a peça, para ela não sujar. Eu sempre uso verniz na parte do fundo. Eu sempre passo primeiro, tá, gente? Eu vou colocar nessa vasilhinha aqui. Acho que a câmera não tá mexendo, não. Eu vou pôr aqui mesmo, não, que melhor. Aí eu vou pôr aqui meu verniz, ele é bem grossinho, acrílico, brilhante, tá, gente? Vocês podem usar outro se vocês quiserem. Hoje eu tenho esse, eu vou usar ele mesmo. Aí eu vou dar duas demãos de verniz na peça toda, tá, gente? Com um pincel bem macio. E outra coisa, gente, eu sempre passo na minha peça. Eu sempre passo lixa, mesmo na segunda demão, tá? Por isso que elas ficam muito lisas. Porque geralmente as pessoas passam lixa, elas lixam as peças, na primeira demão passa a tinta, e no intervalo vai e lixa a peça. Eu lixo também novamente depois, pra sentir mesmo que ela fica bem lisa mesmo. Que a tinta em si ela dá um pouco de aspereza. Não é aquela aspereza, mas dá um pouquinho sim. Aí aqui eu vou deixar meu verniz secar. Pode acelerar com o secador. Eu vou colocar meus pezinhos já. Aí agora, meninas, eu vou colar meu pezinho aqui. De uma vez, porque o fundo já tá todo em verniz. E quando a gente coloca o verniz já no fundo, a gente já coloca os pezinhos para não ter problema, tá? Pra gente não arranhar a peça, conforme a gente for fazendo as outras coisas. Eu vou colocar esses pezinhos de meia pérola mesmo. Nossa, gente, eu acho que essa peça vai ficar tão linda. Gente, essa caixa é tamanho 20 por 20, tá? Com dobradiças.
Mas tá ficando uma fofura. Esse é o pezinho, ó. Tá bem brilhante, estão vendo? Duas demãos de verniz, tá? Então agora a gente vai dando continuidade no vídeo. Aí eu vou envernizar minha peça toda. Aí eu tô envernizando a minha peça toda aqui, ó. Agora eu já tô na lateral da peça. Até que eu gostei desse verniz. Tinha muito tempo que eu não trabalhava com esse verniz. Esse acrílico brilhante da Acrilex à base de água. É, da Acrilex, isso mesmo. O verniz que eu tô acostumada, eu mostrei pra vocês naquele outro vídeo, né? Que vende até em casa de construção. Gente, esse Parlac, ele pra artesanato, ele não é bom não, tá? Ele deixa bem amarela a peça. É, me falaram de um outro verniz que tem muito bom, mas eu ainda não comprei. É em casa de construção também. E ele é da Sherwin Williams, acho que é isso. Eu vou ver se eu compro. Ele é à base de água também. Diz que dá um alto brilho. Eu vou ver se eu faço o teste. Depois eu mostro pra vocês como que fica, tá? Gente, agora nessa parte é uma coisa que eu vou tentar fazer. Não sei se vai dar certo. A gente tenta. Vou usar essa cola mesmo escolar. E o que que eu vou fazer? Eu não fiz teste antes, eu tive essa ideia. Eu vou escrever Barbie aqui assim na caixa, porque aqui vai ficar isso aqui. Mas aqui eu quero que tenha aquele escrito bonito da Barbie. Olha que lindo que ficou esse molde. Então, e é bem cheio de brilho, bem Barbie mesmo esse. Aí eu vou tentar fazer isso aqui, ó. Aí onde tiver cola, vai ficar a minha purpurina, né? Aí a gente escreve, ó. Eu acho que ficou bem legal. É, vamos ver agora, que eu vou tentar dar uma engrossadinha para pegar bem o glitter e ficar bem grossinho. Porque essa é a proposta, eu colocar o glitter aqui, tá? Por isso que eu tô fazendo assim gordinho, ó. Aí eu vou esperar secar. Vou tentar levar no secador pra ajudar. E a gente vê como que vai ficar. Olha que fofo que tá ficando, bem gordinho, ó. Aí que a gente acerta. Até que eu não tô tremendo tanto. Então agora, o que que eu vou fazer? Vou pegar meu glitter, ó. Prata, eu quero preto e prata. E eu vou jogar na peça toda. Gente, eu acho que isso vai ficar tão bonito depois de pronto. Aí esse glitter aqui não joga fora não, tá, gente? A gente reaproveita. É só vocês usarem uma folha de ofício, uma cartolina na hora de bater, tá? Aí talvez eu vou ter que deixar ele secar natural. Vamos ver como que vai ficar. Porque se a cola pode derreter, né, no secador. Pode amolecer, né, por ser quente. Só se eu jogar o jato frio. Vamos ver como que vai ficar. Eu queria fazer ela assim e eu tô fazendo antes do verniz, porque eu acho que achei que fosse verniz é acrílico, então achei que não fosse grudar a cola e iria ficar um pouco deslizando. Pra fazer esse trabalho aqui, né? Porque quando é papel, outra coisa. Vocês viram que eu não usei, eu usei cola escolar mesmo, tá, gente? Pra fazer isso aqui. Mas não precisa economizar, ó. Eu tive essa ideia. Aí agora eu vou colocar no minha, na minha folha de ofício. A gente espera dar uma puxadinha, coisa de 2 minutinhos, e faz isso aqui, ó. Pra não perder o glitter. Dá uma batidinha. Olha, gente, que lindo! Que lindo que tá ficando. Aí eu acho. Olha. Acho que vai dar tudo certinho. Olha, gente. Contrário, tá certo. Aí aqui eu vou esperar secar, ficou gordinho igual eu queria. Tá bem legal mesmo o Barbie.
Agora eu não vou mexer com decoração ainda não. Eu vou esperar isso aqui secar e a gente vai dando batidinhas assim. Aí eu tô esperando isso aqui secar pra gente poder envernizar e decorar a peça. Aí, meninas, aqui eu já envernizei minha peça nas laterais todas. Olha como que ficou o meu glitter. Eu deixei um tempo, uns 15, 20 minutos, dar uma puxadinha a cola. Se você quiser, não precisa, mas o ideal é fazer assim, tá? Eu deixei dando uma puxadinha e depois eu vim com o secador mais de longe. Se você pôr de perto, sua purpurina, claro, vai sair voando pra tudo que é lado. Aí eu deixei assim. E agora eu vou passar o verniz por cima para depois envernizar na parte de dentro, que eu já envernizei ela todinha por fora. Então agora a gente pode passar. Quando chegar nessa parte do verniz, aí a gente passa com mais devagarzinho, mais tranquilo, assim, amor, bem levinho, porque pra gente não ter problema para soltar o nosso verniz. Mesmo que ele tá bem colado, eu não quero que ele solte, né? Eu vou evitar passar por cima. Eu acho até que nem tem problema se passar por cima, não, porque esse verniz é próprio para passar em tudo, né? Eu acho que não vai tirar o brilho do nosso glitter. Mas eu vou fazer o teste em uma letrinha, igual eu tô falando. Eu não. Tem muitos anos que eu fiz uma peça assim, com glitter, e aí eu vou passar assim, ó, tá? Tendo mais cuidado para passar na nossa peça. Deve ter uns 8 anos ou 9 que eu fiz uma peça. Era também da Barbie assim. Então, como tem muito tempo, eu não me lembro se eu passei por cima ou não. Mas eu não quero que ela perde esse brilho, né? Porque senão o glitter vai ficar feio. Então, a gente vai passando assim devagarzinho. Aí, eu sempre dou duas demãos de verniz, tá, gente? Se o seu verniz estiver muito grosso, esse da Acrilex, a gente pode diluir ele, tá? Dilui um pouco que ele fica melhor ainda. Aí depois essas marcas de pincel vão sair, tá, gente? Ele fica leitoso assim, depois some tudo, vocês já sabem disso. Aí agora vocês estão percebendo? Não tem problema, tá, gente? Pelo que eu percebi, tira um pouco do brilho, mas muito pouco. Mas é ideal que a gente passe sim, para não ficar daqui um tempo, mesmo que tire um pouco do brilho do glitter. Tá vendo que ainda tá feio? É a primeira demão, dá umas manchas estranhas, não fica bom. Então o ideal é a gente passar a primeira, depois já passa a segunda. Aí dessa vez eu vou passar em tudo, porque mesmo vai dá pra ver que é prata tranquilamente. Tá dando pra ver certinho que é prata. Nosso alto relevo aqui tá bem bonito. Então a gente vai passar pouquinho, porque eu quero proteger esse bordado, né? Bordado nesse alto relevo que eu fiz. De onde eu tirei bordado. Aí eu vou passar bem pouquinho com um pincel bem limpinho aqui, ó. Aí eu venho e já passo assim, tá? Porque eu não quero que a minha peça solte depois, né? Isso aqui vai ajudar a ter uma aderência melhor. Vocês estão percebendo isso, né, ó? Então acho que vai ser bem legal. Gente, essa peça tá ficando muito fofa. Não imaginava dela ficar tão lindinha assim. Vamos ver depois de pronta. Ainda não tá pronta, mas creio eu que vai ficar bem bonita. Barbie é Barbie, né, gente? Sou apaixonada pela Barbie. Então, desde criança. Aí a gente vê como que vai ficar. Tudo certinho. Olha que legal que tá ficando. Dá a impressão que vai ficar branco. Nossa, tô manchando a peça, que desespero. Esse é o verniz mesmo leitoso. Ele fica assim. Depois que seca, fica uma coisa de bonito. Às vezes eu cismo até de dar três demãos, tá, gente? Se for por fora, por dentro, não. Só na parte de fora. Não acho necessário. Aí tá ficando linda. Aí a gente vai para decoração daqui a pouco. E, gente, agora eu tô envernizando a parte de dentro. E uma coisa importante que eu ia falar sobre verniz, sobre vernizes, né, na verdade. Tem muito tempo já que eu uso verniz, vários tipos de vernizes, né?
Então eu já usei leitoso, spray, aquele que é diluente, né? Em solvente, né? Aguarrás, tiner é muito forte, tá? Só que o que que acontece? Eu tenho percebido o spray também. Esses são muito fortes, e principalmente o spray. Mas cada um pode fazer do jeito que achar que for melhor. Claro que é mais prático você vir aqui depois. Eu já usei várias vezes em kit de bebê, que eu faço também. É muito mais prático eu vir borrifar o spray, né? Aí eu dou aquela distância, faço o meu acabamento. É muito mais fácil. Só que o que que acontece? O cheiro é muito forte. E não tem esse nem aquele. Eu já usei da Corfix, já usei da Acrylex, já usei de várias marcas. E vocês sabem que dá muito cheiro. Então eu não quero trabalhar fora do ateliê. Eu tenho ateliê, eu vou trabalhar nele, né? E às vezes é noite também, gente. Aí você abre a janela, coloca a peça para secar. Nem toda hora eu trabalho durante o dia. Muitas vezes eu faço peça à noite. E o cheiro é muito forte. E minha filha é um pouco alérgica, eu também. No outro dia já me dá dor de garganta, já me dá um monte de coisa. Aí eu prefiro trabalhar com esses assim. E o da Corfix é ótimo também. Aí agora eu tô pra comprar também um da Dayara, que é o Brilho Max. É ótimo também, pelo que eu vi, alguns tutoriais também. Parece ser um excelente verniz, apesar dele ser bem caro também. E aquele outro também que eu falei, que é o da Sherwin Williams também, que eu quero olhar. Aí eu vou ver se quando eu comprar eu vou mostrar também. Aí eu vou mostrar a diferença de um de outro também, que é sempre bom a gente ter. Agora eu já sei o preço. É, mais ou menos, esse da Sherwin Williams eu olhei hoje, ele tá 60 e 62 e alguma coisa, 62,90, e uma outra loja tava 69,80, uma coisa assim. Só sei que ele não passa de R$ 70 quando é à vista, e é latão de 3.600, e ele não mancha papel, tá, gente? Pelo que eu já tô sabendo, ele é um excelente verniz, leitoso também, branquinho. O cheirinho é gostoso, agradável. Geralmente a base de água é assim. Então eu prefiro mil vezes trabalhar com um produto que não. Eu adoro esse. Ou da Corfix também, dá muito brilho. Apesar dele dar uma colada no início, mas ele é bom também. Eu também gosto muito dele. Aí daqui a um tempo eu vou fazer um tutorial sobre vernizes também. Aí, gente, agora eu vou colar esse molde fofíssimo. Olha o brilho desse molde. É engraçado que eu ainda não vi tutorial com EVA misturado com junto, né? Misturado junto com MDF, não. Então, eu tô vendo, ainda não vi, mas deve ter, com certeza. Que eu ainda não vi. Eu acho que essa ideia foi muito criativa também. Então aqui a gente vai passando assim devagarzinho, né? Eu dei três demãos. Olha por fora que coisa linda que ficou. Pode ser com cola instantânea, viu, gente? Vai mais rápido, mas eu vou passar essa aqui mesmo, que ela é extra também, ela é forte. Essa é a nossa cola extra, então eu acho que ela vai grudar bastante também. Vou colocar aqui que fica melhor, porque eu não quero sujar meu. Vou pegar uma bandejinha. Aí agora eu vou vir aqui, eu quero colocar meu aplique aqui, ó. Meu molde de EVA. Quero ele aqui, aí, certíssimo, fofíssimo, Barbie pura, puro brilho, e agora ele vai secar. Aí eu vou pegar aqui um pedacinho de papel toalha, não, tá aqui, meu rolinho. Gente, eu sempre deixo papel toalha, eu uso demais, perto desses bem macio, é o que eu uso muito. Daqui a pouco a nossa cola vai puxar e vai estar sequinho, tá? Aí eu faço assim. Só sei que eu não. Nossa, eu sou péssima para fazer molde. Não deu. Gente, olha isso, que brilho, que coisa linda. Aí agora, eu não coloquei a cola instantânea para deixar ela pra trabalhar com coisas menores. Agora eu vou fazer essa parte aqui, que eu achei que essa ideia foi maravilhosa. Essa ideia foi o mimo, esse babadinho, como se fosse um babadinho de EVA. Olha que coisa mais linda que vai ficar isso. Aí eu vou colar, vou fazer a mesma coisa, vou passar a cola branca e vou colar também.
Aí, gente, eu usei esse furador, igual mostrei, ele é da Toque Cri, tá? É bem puxadinho o preço. Esse aqui até que não foi tanto, foi acho que R$ 40, R$ 39,90 à vista. O outro grande eu vou comprar daqui a um tempo. É bem maior do que esse para fazer flores enormes, dá para fazer flor de scrap de todo tipo. Esse é bem mais caro, mas é importante a gente que trabalha ter. Então eu já aproveitei aqui e fiz umas florezinhas, ó. Olha que fofinho, que tanto de florzinho, ó. Aí eu já fiz porque eu vou usar também na decoração da nossa peça. Aí aqui tá ficando assim, ó. Essa manchinha cola. Olha o brilho, gente, coisa linda. Aí ela tá ficando assim, ó. Eu achei que ficou a coisa mais fofa porque o fundo rosa, um rosa que não ficou tão forte. E ela toda preta, tem tudo a ver com a Barbie, né? Aí agora a gente vai decorar ela com lacinho. Aí que eu vou pôr um lacinho aqui. Aqui também, e eu vou pôr lacinho, não, florzinhas. E vou colocar lacinhos também. E vou colocar também junto com pérola, gente. Aí, meninas, nesse passo eu tô colando essas pérolas aqui. Eu já passei meu filete de cola, igual eu ensino. Pra ficar bem bonitinho. Isso aqui é uma pérola bem espelhada, ela é linda. Gente, essa caixa tá ficando tão fofa, vocês não têm noção, que coisa linda. Aí eu vou continuar e daqui a pouco eu mostro o final. Meninas, vocês estão gostando desse vídeo? Olha essa peça, como que ficou? Já deixa o seu like aí, não deixa de se inscrever no meu canal. Me segue no Instagram, Ale Mayrink, tá? Mayrink tudo com I, camudo. Olha a peça, como que ficou, gente? Que coisa mais linda, olha esse brilho. Coloquei essa florzinha aqui com pérolazinha, coloquei esse lacinho, aí coloquei essa florzinha também. Em todos os quatro cantos tem florzinha e com pérola também, vocês estão vendo. É uma peça toda feita à mão. Esse alto relevo ficou lindo também. Aqui eu usei pérola, tipo, é uma pérola espelhada, tá? Não é grandona demais. A minha peça é 20 por 20, com dobradiça, ela é bem altinha. Isso foi tudo feito também com EVA. Olha, gente, aí aqui eu coloquei essa florzinha que a Milena fez. Ela fala que é florzinha bebê de scrap. Que ela é muito pequenininha, olha o tamanho dela. E essa é de EVA, que eu fiz com furador. E eu já guardei elas aqui nesse potinho, ó. Então a peça ficou assim. Eu tô virando para vocês poderem ver tudo. Atrás eu não coloquei isso aqui, porque esse bordadinho de EVA, né? Esse recorte de EVA que eu fiz com furador, porque aqui eu achei que ia pegar nessa dobradiça e não ia ficar bom. Aí só coloquei em volta de tudo, só atrás que não. Aqui deu esse probleminha aqui, mas eu já vou colocar aqui um pedacinho de EVA que foi no final do furador. Os pezinhos, olha o brilho do fundo, que lindo que ficou. Coloquei pérola preta, tá, gente? Pra combinar, porque a caixa é toda em rosa e preto, aí ficou assim. Por dentro, olha que coisa mais linda que eu tive ideia também. Aí eu peguei as florzinhas pretas que eu tinha, que eu fiz bordadinho. Ainda tá com um pouco de purpurina, mas já envernizei também, ó. Deu um brilho. Por dentro eu passo geralmente uma demão, no máximo duas. Aí eu coloquei, ó, nos quatro cantos. E aqui eu coloquei essas, ó. Olha que lindo, gente. Cinco para ficar bem fofinha. Pra quando abrir a caixa, ver que tem aquele capricho por dentro. Então, o que que vai fazer a diferença? São esses detalhes que fazem toda a diferença num trabalho artístico, num trabalho artesanal. São esses detalhes, né, gente? Vocês já repararam que geralmente eu ponho papel toalha. Eu tenho mania de coisa organizadinha, então eu deixo sempre assim, papel toalha por cima do plástico, por cima dessa tábua de corte que eu uso, ó. É uma tábua de... Como é que fala? Não sei se é lata mesmo, nem sei que material que é esse. É uma tábua muito boa, mas por cima dela ainda tem um plástico também. Aí, gente, só sei que eu tô apaixonada por essa caixa. Então, ela ficou desse jeito. Não deixa de se inscrever no canal. Esse vídeo já vai logo, logo pro canal. E em breve eu vou continuar fazendo mais vídeos, né? Nessa temporada agora eu tô fazendo muito, muita caixa infantil, que eu tava ansiosa pra poder fazer bastante caixa infantil. Eu até comprei uns outros papéis também. Eu vou ver se eu compro de scrap ainda. Da Disney, mas eu ainda não comprei.
Então ainda não comprei, mas tem papel, uns papéis diferentes que eu comprei, bem bonito, infantil. Vou fazer uns quadrinhos também, bem fofo. Então é isso, gente. A caixa ficou assim. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like. Tchau, tchau, meninas. Fiquem com Deus. Que Jesus abençoe vocês. E hoje é sábado e eu tô muito feliz com esse resultado dessa peça. Então amanhã eu devo fazer, como eu gostei dessa, eu devo fazer outra peça. Só que de outras cores, vou diversificar e eu acho que vai ficar bem legal, de um outro estilo, usando outras cores, uns tons mais neutros, que essa eu usei bastante preto com rosa. Eu gostei tanto que eu vou fazer outra. Então, em breve vocês vão ver, tá? Tchau, tchau, meninas. Beijos.